corja topa da janela, o que faz falta? Quando o pão que come estava merda, o que faz falta? O que faz falta é avisar a malta, o que faz falta? Gostar desta construção tem a ver com a volumetria que ela apresentava comparada com aquilo que o PDM permitia. Isto é, tanto em termos de afastamento como em termos de altura, ultrapassava largamente aquilo que era permitido. E não só pelo aspecto de legalidade, mas também pelo prejuízo que isso provocava aos moradores da Rua da Barroca, que passaram a ficar condicionados em termos de luz do sol. O senhor Justino fez a fábrica encostada à casa. Que a gente não pode, nem pode rebocar, nem pode arranjar, nem coisa em cima nenhuma. Agora, ampliou a fábrica e tinha um pilar a cerca de 2 metros da distância da parede, mas nunca levantamos problema. Agora que resolve ainda acrescentar mais, ampliou ainda mais, ainda acrescentou mesmo até ao cair das águas, mesmo que as chapas de vedação do barracão, mesmo encostadas às pingueiras do telhado. Isso fez com que tivesse apresentado queixa, tivesse depois inclusive tornado pública esta questão, e em fevereiro de 2008, há precisamente 2 anos, a obra foi interrompida, foi embargada e ficou parada até que, depois das eleições, em novembro, dezembro de 2009, recomeçou, tendo começado com a desmontagem daquilo que estava feito, e cortaram apenas 1 metro aos pilares. Ah, e diziam que a obra estava licenciada, embora não tivesse aparecido visível posterior a placa que licenciava essa obra. Está a acabar, já anda a fazer o piso, já fez, já está com telhado e tudo, parece que já está tudo metido. Já, agora não sei se o Presidente respeita o pedido que foi feito, se não. Quer arranjar a casa é velha, era da minha avó. E que era, queremos arranjar e agora com aquilo encostado não dá para arranjar nada, não sei. Eu já nem falo em tratar-se de terreno urbano com uma ocupação industrial, mas pronto. Eu estou do outro lado, não me afeta muito, tira um bocado o sol, mas a minha irmã é que tira-lhe o sol, está encostado mesmo à parede, quando devia de respeitar pelo menos 1 metro que lá havia, não respeitou, fez mesmo junto. Qualquer propriedade, qualquer urbana, os telhados não podem correr para o vizinho, têm que correr para o terreno do próprio. Portanto, havia lá 1 metro para andaimes que pertencia a essa casa, o que ele não respeitou, foi isso. Alertei os serviços para aquilo que estava a passar e a verdade é que tudo continuou como se nada acontecesse. Fiz várias queixas ao Presidente da Câmara, fiz queixas a outras entidades. Algumas ainda esperam que a Câmara dê as explicações para o que está a passar. Não sei se já terá dado, se não. A minha sobrinha já contestou, já fez a reclamação, portanto, na Câmara, e agora está a aguardar a decisão do Presidente da Câmara. Não acontece nada. Pronto, é quanto tenho a dizer sobre isto. Estou realmente um bocado revoltado e indignado com a passividade da Câmara face ao que está a acontecer, e pronto, fazendo letra morta daquilo dos regulamentos que aprova, e isso é mau. Não está bem encostada à casa. Mas alguém com pulso que faça aos cidadãos acreditar que são todos iguais perante a mesma lei. O que faz falta é avisar a malta, o que faz falta. O que faz falta é dar poder à malta, o que faz falta.